Muito obrigado.
deixa vos deixar. Cantar.
che mi vuole. Come è noi ti vuoi fuggire, che io povo non mi ignora. Ma già steve tempo mai, creio in seder ora. Portanto, amigos meus, quero che vos portei bem. Este carvalho vai-se embora, sem dizer adeus a ninguém. Que quem parte leva saudades, e quem fica saudades tem. Todos se portaram bem, os grandes e os pequenos. Houveram uns cantaram demais, outros cantaram de menos. Falaram aqui de mulheres e até de burros de carga. Alguns seriam vizinhos aqui do distrito de Braga. Mas há uma festa anual conhecida por tanto povo. Se calhar vão comprar uns óculos e até um casaco novo. Tu, ó Nuno de Cabril, viestes da terra do gado. Se calhar tu vais ir dar um. Tu olha se ganhas cuidado. E eu passar por ti, ando com a perna de lado. Sabe Deus a bom dia ponho, se tu não tiveres cuidado. Um abraço para os cantadores, para quem tocou a concertina. Obrigado para a gente humilde, para a figura de gente fina. Para ti um abraço, soalheira, das terras de Providém. Hei de voltar a encontrar-te, que és homem que serves bem. Ao pé de ti qualquer artista, olha se quiser canta bem. Um abraço para vós todos, desculpai as minhas asneiras. Baixo o carvalho embora, esse nasceu em Cabeceiras. É um tipo que vos não causa, olhai nas cantigas canseiras. Fica com Deus e obrigado, senhor Guilherme está-me a ouvir. Leva um abraço para Paris, olha se calhar de lá ir. Que um dia na Rádio Alfa teve lá certo prazer. Ele deixou-me lá sentar, conversar para me entreter. E no fim cantei lá duas, para o povo ouvir e ver. E ainda lá hei de voltar, ponho o povo a resistir. E alguém gente se desloca, porque gosta de me ouvir. Eu sou aquilo que sou, não me importa o que vós sois. Somos todos iguais, adeus até logo depois. Que me dá trabalho. Se eu precisar de um, emprestas-me o teu carvalho. Porque tu com o casaco, devagar, devagarinho, usas um de três bicos e um cabresto no focinho. Agora, ó minha gente, na hora de terminarem, queria agradecer a todos que vieram a este lugar. Obrigado para si, Cristina. Olhe bem, minha senhora, que é a representante de uma grande editora. Um abraço para o Sr. Emílio, minhas senhoras, meus senhores. Mando-lhe aqui do fundo, está no peito dos cantadores. Que foi esse senhor, sou de origem Barrosão, que me deu a oportunidade da primeira gravação. É por isso que eu o tenho dentro do meu coração. Obrigado a quantos estão tocados da concertina. Sois artistas de primeira, homens com disciplina. Obrigado, caros colegas, por me terem não falharem. Termina o
se as cantigas vós ides-me desculpar e vamos lá para o sossego, vamos comer um jantar e obrigado minha gente, que eu tenho outra teoria para não ser indiferente, que era o que este Nuno queria. Eu agradeço à Câmara e à Junta de Freguesia, sem me poder esquecerem que eu não tenho alucínios daqueles restaurantes que nos deram os patrocínios. Neste ano correu bem, sou cidadão português. Desculpa aí alguma coisa, porque foi a primeira vez. Para o ano cá voltamos, e cá está o Barrosão, e com a Junta contamos, que está à nossa disposição. Também queria agradecer, nem brancos nem amarelos, aqui ao senhor Domingos, que vem de terras de Barcelos. Veio-nos aqui filmar, assim mesmo é como é, nem a chuva ia malhar este homem arredobem. Em nome dos cantadores, Domingos, muito obrigado. E em nome deste de Cabril, receba um abraço apertado. Que sabe bem como eu sou, por vezes meio atravessado.